Hora de Fino Trato e hoje com novidades, gente. A gente já contou uma super novidade pra vocês, que a Fino Trato daqui a pouquinho está de mudança, não é? Pra um lugar, ó, show de bola. Mas a segunda novidade é que a Fino Trato vai ter masculino também. E hoje a gente separou umas coisinhas masculinas pra mostrar. Só uma mostrinha, tem muito pra receber ainda, né? Mas vai continuar com o feminino. Vai sim. O que temos no masculino? Aqui, ó, umas camisetinhas. Super! Ai, que linda essa verde! Maravilhosa! Essa daqui tem preta, branca, marinho. Adorei essa verde! E essa daqui, estonada, que é o mesmo modelo, tá, só que ela é uma estonada, né? Tá, e essa aí tem a golinha, mas é, é a diferença, é a golinha dela também. Todas elas Guess, aquela marquinha que a gente ama. Isso, e mais tarde a gente vai receber os jeans ainda da Guess. Agora imagina, a gente tá mostrando só as polos. Ah, deixa que eu boto aqui. Aqui as polinhas. Olha essa daqui, que linda, Carmen. Tá linda mesmo. Bem arrumadinha. Eu adorei aquela branquinha. Que tá falando essa aqui, linda, tá demais. Assim. Ela tem uns minis coqueirinhos. Achei, ó, ela linda. Essa aqui a gente tem em branca também. Não, tão maravilhosas. Bem legal pra dar tela de presente. Sim, né? Eu ia falar agora. Esqueci de falar os preços, gente. Ia dar de presente, né, pra sobrinho. Ótimo, pra... sensacional. As t-shirts R$79. As, essas muito aqui. Bom preço, hein? Essas duas 90. Aqui R$79. E essa daqui R$139. Bá? Excelente. E as e polinhas são R$79, gente. E essa é R$99. E a Guess, né? Vamos combinar. Pra lá, né, também. Vamos combinar. A gente vai começar com essa produção aqui que eu amei de paixão, que é esse blazer azul marinho, ó. Olha que gente, lindo. Gente, que é essa linda, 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 linda. Olha esse vestido, se não é maravilhoso. E a bolsinha, ó, marca Fino Trato. De couro. É? Vamos dar preço? Vamos dar preço. Bolsinha? Bolsinha, R$269,90. De couro, gente. Vestido, R$189,99. Só? É, gente. R$189,00, gente. Olha aqui. E o blazer chique, maravilhoso. A textura dele. Não, ele tá um amor, né? Tá lindo. E o blazer, R$329,00. Um corte incrível. R$329,00. Eu comecei pelo meio, então agora a gente começou pelo que tu mais gostou, né? Pois é, a gente é assim, né? Não tem outros que eu gostei mais. Esse aqui, gente, com a pantalona que beleza, tá super em alta agora. Soltona. Ela tem bolsinhos pra quem gosta de bolso. E essa regatinha que agora bem diferenciada, tá começando tá um amor, a usar, né? Quanto a regatinha? A regatinha, gente... Ela tá, deixa eu confirmar com vocês. R$179,90. Aqueles preços maravilhosos da Fino Trato. E R$199,00 a pantalona. Isso é preço a preço, hein, gente? Ainda tem desconto nisso. Aí, esse aí também eu amei. Peraí. Olha esse a graça vestidinho. Desse vestido. Esse vestido, ele é todo com elastano, é todo, gente. Ó. Né? Com bolsinho ele também. E olhem a bolsa de croco em verniz, marca Fino Trato também. Couro também, gente. R$429,90. E o vestido? O vestido, R$249,90. Todas as bolsas têm alça extensora também. Esse body. Ah, eu peguei, eu achei tão maravilhosa essa estampa. Olha que legal esse body com essa pantalona aqui, que é diferente daquela lindo. Primeira. Olha que lindo, gente. Ela tem um outro ela tecido. Ela é de... Liganete. E ela tem essa fendinha na frente, não, ó. Tá linda. Que fica bem baixa, né? E olha o body. Ah, esse body que maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Quanto a calça e quanto a calça R$199,90 também, que nem a outra pantalona. E o body R$149,90. R$149,90. Isso. Ai, Carmen, eu adorei esse look aqui, ó. Tá um amor também. Olha só. Olha aqui. Essa saia, ela é uma saia jeans mais compridinha, pra quem não gosta muito mini, né? Ela tem uma Guess. Ela é quase uma larga, né? R$299,90. Nossa, e essa camiseta? Atrás. Olha que linda. E a camisetinha da Guess, com aquele tecidinho maravilhoso, geladinho também. Muito bom. R$139,90. E pra completar essa bolsinha da Guess também, que matou a que pau, ela é um né? Jeans, né? Ela é um jeans maravilhosa. Aí eu quero esse macacão pra mostrar. Minha mãe, esse macacão. Olhem também. O que é esse macacão, gente. Ele é lindíssimo. Ele é maravilhoso. Mas o detalhe é todo em corinho. Não, tá um amor. Bem básico, né? Tu joga com achei ele várias lindo. Bolsas. Quanto esse aqui? Esse R$229,90. Maravilhoso. E vamos finalizar com esse look aqui. Bebê. Tá incrível. Maravilhoso. Com esse jeans branco da Guess. Essa calça veste muito bem, né? Sem explicação. Só de olhar a gente já vê. Sem explicação. Olha a camiseta vazadinha. A camisetinha tá vazadinha. Legal, uma coisa bem retrô essa camiseta. E... com essa bolsa. Que look lindo, né? Arrasou. Elas arrasaram.
gostaram, como toda semana. E aqui na Fino Trato, o bacana é que a gente encontra roupa linda, com preço muito bom. E a Fino Trato, por enquanto, fica aqui na Dom Pedro II. Quando a gente desce a Plínio Brasil Milano, é numa outra quadra da Dom Pedro, gente. Não é aquela Dom Pedro grandona que todo mundo conhece. A gente desce a Plínio, a primeira quadra à direita é Dom Pedro também. Tem uma quebradinha de mão contrária, a outra é Dom Pedro, número 1534. Tem estacionamento, é só buzinar que as gurias abrem o portão, a gente entra e pode fazer as compras tranquilamente. Obrigada por hoje, gurias.